muito alto. Balança Meu o Mano Deus. Kai, tem um monte de coisa. A Laura dá pra você ver. Ali, ó, Balneário as Camboriú. pontes. As quê? Mais ou menos 300 metros, velho. 370. Uhul, agora eu posso cair na água. 370 metros de altura. Não precisa na água, não. Melhor cair aqui em cima do mato que na água.